Olá, meu nome é Emerson. Você também, você tá legal? Eu quero saber. Namastê, bitch. E eu tô muito bem, obrigado por perguntar. E olha, esse vídeo é um vídeo que eu tô fazendo assim, um pouco injuriado. Eu não gosto de fazer vídeo desse tipo, eu não tenho nada contra quem faça, tá? Cada um sabe o que faz, cada um sabe o que faz o seu canal. Mas o meu canal não é um canal de comprinhas, de encontros e essa coisa nada toda. Mas é incrível, um monte de gente fica me perguntando o que eu compro todo mês, se eu comprei alguma coisa diferente. E olha, eu não compro, eu não sou um cara consumista. Já fui muito consumista, mas agora eu não sou esse tipo de pessoa. E eu, quando eu preciso comprar alguma coisa, eu vou rapidinho, compro, porque eu detesto entrar em shopping center. Olha que coisa louca, né? Eu já vou explicar isso, vamos começar. Então, ó, se eu ficar com torcicolo é porque eu tô olhando pro alto, viu? Mas vamos falar. Esse aqui é um vídeo de comprinhas, ó. Eu não sou um cara que fica esbanjando, eu detesto ficar me mostrando, eu não gosto de ficar mostrando as coisas que eu compro, porque parece aquela coisa assim, olha só o que eu tenho, olha só o que você não tem. Isso não tem nada a ver, até porque eu tô em outro país, enfim, eu tô na Austrália, e aí acontece mesmo de ter coisas diferentes do que você tem aí no Brasil ou em qualquer lugar do mundo. Olha, você não tem ideia como foi difícil pra eu aceitar a ideia de fazer esse vídeo. Mas, pra falar a verdade, o que me convenceu a fazer esse vídeo foi o comentário de uma pessoa que me disse o seguinte: Emerson, eu quero ter uma ideia de quanto custam as coisas aí na Austrália, então roupas em geral. Aí eu falei, ah, mas então aí já passa a ser um vídeo de utilidade pública. Até parece, né? Só que não, mas é mais ou menos. Então assim, não fique pensando que eu estou me mostrando, eu não estou me exibindo, eu repito, detesto fazer isso. Já fui um cara shopaholic, adorava ir pro shopping center. Hoje eu não tenho paciência, quero entrar no shopping center, comprar o que eu tenho que comprar e ir embora, vazar. Ou então gosto de ficar no shopping center só por causa do ar-condicionado, porque de resto não tenho mais paciência não, tá? E outra coisa, comprar roupa, que coisa mais chata, tem que ficar experimentando. E aí você experimenta, chega em casa, nada serve, aí você compra calça, a calça tá maior, tem que mandar largar, ou tem que mandar apertar, ou tem que mandar fazer o remap, que é fazer a barra. Então essa coisa nada toda enche o saco, por isso que eu não gosto de fazer. Quer me deixar feliz dentro de uma loja? Me coloca dentro de uma loja da Apple que eu amo. É só entrar numa loja de eletrônicos que eu já adoro, tá? Mas chegou a hora de fazer umas compras, porque o outono está chegando aqui na Austrália. É, nessa época do ano, o outono já teria que estar aqui, mas eu não sei o que está acontecendo. Mas de qualquer forma, eu já me precavi, já comprei roupa para a próxima estação, tá? Até o próximo outono, porque no verão eu vou ter que comprar algumas coisas diferentes, enfim, abafa. Então só para você ter uma ideia, tá bom? Porque talvez você até tenha até mais do que eu. Mas aqui, ó, tem umas coisas básicas assim que eu comprei, tá vendo? Tem umas sacolas. Ah, essa sacola aqui tá pesada, ó. Tá? Sapatos, enfim, um monte de coisa, eu já vou te mostrar. Vamos começar então mostrando calçados. Você sabe que eu tive um acidente, né? Então a partir de agora os meus calçados precisam ser especiais. Não é especial feito exatamente pra mim, mas tem que ter todo um cuidado. Então eles falam de algumas marcas que eu posso usar, os meus médicos, que eu posso usar. E aí eu tive que comprar algumas coisas. Sapato eu tenho um monte, mas precisei comprar sapatos diferentes. E essa marca chamada Hush Puppy, ela é bem especial porque ela é toda maleável e ela tem todo um sistema de amortecimento que ajuda muito. Até aqui dentro, ó. Então isso aqui é perfeito pra eu andar na minha nova fase, quando eu tenho que usar sapato social. Então eu comprei esse estilo e comprei esse estilo. Preto, porque marrom eu tenho muito, mas não vou ficar usando, vou ficar usando os pretos nessa hora, tá? Ah, onde eu comprei? Comprei numa loja chamada Myer, aqui em Sydney. Essa aqui, ó, Myer. Pra você ter uma ideia, dólar australiano tá quase igual ao dólar americano. Às vezes tá um pouquinho mais, às vezes tá um pouquinho menos. Então a conversão, um dólar australiano é igual a um dólar americano, fica fácil de entender. Então, cada um desses sapatos, US$139,95. Mas eu também preciso de tênis, né? Porque o meu tênis tá uó, formou um buracão enorme, uma coisa ridícula. Aí, eu dei uma passada na Nike e peguei uma super promoção. Aliás, promoção é a que mais existe aqui na Austrália. E já adorei, né? Porque olha a cor da caixa. Laranja, minha cor preferida. Eu queria ter comprado um tênis com detalhes em laranja, mas eu não encontrei o estilo que eu queria, e principalmente do tipo que eu preciso usar agora. Junto com os tênis, eu comprei meias também pra usar
para fazer exercício, né? Essa aqui é aquela Dry Fit. E o preço de cada par foi $14.95. Então, praticamente $15 cada uma dessas três meias. $45 nisso aqui. Olha que tênis legal. Super discreto, black, ele só é legal por dentro, porque ele é verdão. Seria muito mais legal se fosse verdão por fora, mas enfim, eu não achei na cor que eu queria. E ele é todo maleável, assim, que me ajuda muito, principalmente nessa minha nova etapa. Mas isso aqui é bom pra qualquer pessoa que esteja fazendo esporte. É um tênis bem simples, bonitão, e eu paguei nele $160. Olha aqui, ó. Não vou ficar mostrando nota fiscal, eu só falo pra você que fica mais fácil. Mega promoção, né? Próxima coisa que eu comprei. Eu sou o maluco do jeans, eu tenho um monte de jeans. Se um dia tiver paciência, eu faço um vídeo mostrando os meus jeans, tá? Porque jeans, eu tenho jeans de mais de 10 anos. O único problema é que agora não tá me servindo. Tô ficando gordo, eu não sei o que tá acontecendo. Mas essa aqui é uma marca daqui da Austrália que eu amo e ele fica perfeito no meu corpo. É um jeans da marca G-Star. Há um pouquinho caro os jeans daqui, ele tá mais ou menos no preço da Diesel, mas os modelos são extremamente transados, olha só que legal. Bem nice, né? Ó, muito legal, né? Os detalhes aqui. Esse aqui eu paguei $370. Tá um pouco salgado assim, mas essa é mais ou menos a base que a gente paga num jeans caro aqui da Austrália, tá? Mas se você for comparar com os preços do Brasil, isso aqui ainda é barato. Claro, se você for comprar um jeans da Diesel e outras marcas similares. Mas é muito legal, né? Aí eu tava precisando de camisa. Eu adoro camisa preta. Aí eu peguei umas promoções também na Meijer. Eu comprei duas dessa aqui, que eu paguei $69.95 em cada uma. Bem basicona mesmo. Eu gosto muito de roupa preta, porque eu acho que serve pra qualquer ocasião, preta e branca. Mas eu tenho muita branca e tava precisando de preta, porque todas as minhas roupas pretas ficaram verde ou cinza. Então tava na hora de comprar outras. E também eu comprei aqui da Meijer, ó. Meijer. Ah, nem vou abrir, ó. Esse aqui, tá vendo? Ele tem um pouco de lista. Comprei três, porque a promoção era... Peraí, cadê a nota? Esse aqui, que tudo é European Fit, que é mais colado no corpo, paguei R$59,95. Ah, não precisa ficar mostrando nota fiscal, você acredita em mim, né? Então eu comprei três dessa aqui, R$59,95. Exagero, mas enfim, tava precisando de camisa preta, agora eu tenho cinco novas camisas pretas. Aí, eu tava precisando de calça também. Eu comprei três calças pretas, que infelizmente uma não tá aqui porque eu mandei pro tintureiro pra lavar. É mais ou menos a mesma base, o preço, tá? Comprei essa aqui social, preta. Tá vendo? Lindona, né? É da Zara. Essa aqui eu paguei na promoção $119. Mas a calça é um show, fica lindo no corpo. Fica linda. E comprei também esse aqui. Esse aqui já foi bem mais barato. Esse aqui foi mega promoção mesmo. Também, tá vendo? Preta, só que ela tem um corte que não brilha tanto, enfim. Bonitona pra usar no dia a dia, pra trabalhar. Essa aqui foi mais barata, ela custou $69.95. E a outra que eu comprei que não tá aqui, que saiu uma média de 89 alguma coisa, $90, mas enfim, desconsidera porque eu não te mostrei. Aí, aproveitando que eu já tava lá, já queria comprar as coisas pro outono. Olha só a palhaçada. Comprei esse casaco azul marinho, é tudo da Zara, ó, esse aqui foi, olha que preço bom, $69.95, casaco bem legal, bem transado, talvez essa coleção você até encontre no Brasil, olha como ele é por dentro, bem legal, o frio aqui da Austrália, o frio daqui de Sydney, chega a ser pesado, se bem que esse ano eu acho que não vai ser, mas enfim, tem que estar preparado, né? Não tô me exibindo não, tá? É só pra você que é curioso pra saber quanto que você vai gastar mais ou menos vindo pra cá e comprando numa loja legal. Aí comprei essas camisas que eu adorei. Ó, é tudo slim fit. Meu tamanho, essa aqui é large. Aqui na Austrália, né? Que é o grande. E eu paguei em cada uma $59.95. Nossa, tô suando. Aí eu adorei o modelo. Bem legal, bem transada. Gostei dessa aqui, estilo verde, e também o mesmo modelo, só que azul.
E aí, como eu não tenho paciência de ficar experimentando, eu coloquei essa aqui na hora. É tudo mesmo preço, tá? Coloquei uma, deu certo, eu já não fico experimentando outra não, porque eu não tenho paciência. Então eu comprei essas duas. Comprei também essa aqui. Ó, tá até fechada, nem tive paciência. Não tenho paciência, só vou experimentar na hora que eu mandar lavar isso aqui. E depois aí eu coloco, aí sim. Se não, enfim. Hiper transada, hiper bonita e bem legal pra outono e inverno. Aí eu comprei mais calças, porque eu estou precisando de calças sociais, um pouquinho mais despojada. Aí eu achei essa bege aqui, ó, muito legal, bem bonitona, tudo Zara também, R$69,95. Aí, essa aqui que eu adorei, olha, olha a cor, um cinza, não sei se você consegue ter a mesma noção, mas ela meio que brilha. É bem legal para trabalhar, né? Até porque eu tenho que usar roupa social. Também na promoção, $69.95. Lindona. Essa aqui que eu não sei se isso aqui é preto ou azul marinho. Também é um social, mas um pouquinho mais despojado. Ela é um pouquinho mais tranquila. Promoção também, $69.95. E comprei essa aqui azul marinho. Social, bem seriona, corte reto, porque eu só gosto de calça corte reto. Também na promoção por $69.95. Meu tamanho é 40. Detalhe, as calças daqui, elas ficam perfeitas no meu corpo, mas elas são muito longas. Então eu me sinto um anão, porque parece que as calças são feitas para pessoas com 5 metros de altura. E eu tenho 1,80m, então não entendo porque que eles fazem calça tão longa. Isso aqui é uma calça para uma pessoa de 2 metros. Mas enfim, fica perfeita na cintura. A minha fase gordito. E comprei também essa calça aqui, que é um social, mas é um mais despojado, porque olha só o tecido, que eu nem sei o que tecido que é esse. Ah, foi feito na Índia. Made in India. Zara Man. Dá pra ver Made in India? Tá aqui? É. Mas é lindona. Essa aqui tava na promoção, ela é um pouquinho mais cara, ela custou R$89,95. Então por aí você tem uma ideia do que eu comprei para outono e inverno, não tô com paciência de comprar mais coisas. Se eu precisar de uma coisa diferente, talvez uma camiseta, ou seja lá o que for, aí eu vou comprar, mas a parte... Tava com paciência esse dia, entrei no shopping e falei, ah, vamos comprar logo, vou me livrar disso aqui, e aí só fica pro ano que vem, pra próxima coleção outono e inverno. Então é isso. Espero que você tenha gostado desse vídeo. Mais uma vez, desculpa, porque eu detesto. Não sei se ficou bem humorado, não sei se eu fiquei legal nesse vídeo, porque eu não gosto de fazer esse tipo de vídeo. Mas como eu acho que esse canal é uma troca, não é só o que eu gosto, mas também é o que você gosta, eu acabo de vez em quando abrindo mão um pouquinho disso aqui, daquilo ali, e a gente chega num acordo, tá? Então eu fiz esse vídeo pra você que quer ter uma ideia mais ou menos de valores de roupas masculinas aqui em Sydney, na Austrália. Não foi pra me exibir, tá bom? Porque eu não sou um cara rico, eu sou um cara assalariado, então o dinheiro é contado. Então é isso, espero que você tenha gostado, muito obrigado pela sua audiência e a gente se vê num próximo vídeo. Namastê, tchau!